Olá, eu sou a Aécio da SolarView. Hoje no Brasil é possível nós gerarmos energia elétrica na nossa casa, no nosso prédio ou na indústria. E quando a gente gera energia, nosso objetivo é ter uma economia financeira. E também é muito importante gerir a informação da geração de energia. A SolarView ela existe e ela foi criada com o objetivo de ajudar as pessoas a economizar ainda mais dinheiro e se tornarem energeticamente independentes. Por isso, nós monitoramos a produção de energia em tempo real e ajudamos as pessoas a serem mais independentes. Hoje nós estamos no Brasil e as principais empresas trabalham com a nossa solução. O nosso próximo passo, acreditando que a nossa solução é global, é entrar no mercado norte-americano. Para conhecer mais sobre a SolarView, acesse www.solarview.com.br.